They never go mid. Can see. Oh, there's two more. Oh, you're lying. Info. No, 1B, danger. Höger, jag siktar ut vänster och så är du med i mitten, Hellfrank. Jag öppnar den. Va? Jag ger fan upp! Direkt i höger! En var ram. Kör nu! Dök i botten! Oh my god. Jag orkar inte! Defensive on B until ramp, yeah. I'll smoke B stairs. Good. You can play. They will boost for sure on B. You can play defense. And we win. We will win. Smoke B stairs. B. Yep. Two more. I set. Yeah. I'm blind. Flash for me. Flash, they're already white. No. We can flash. They will be banana, they will take it. Move, bro, move! What are you doing? My god. Let's go B, boys. Do that, mid. Chat 2. It's really great to meet. Let's go, my dudes. Two flashes long. Oh shit, oh shit. They pick long. Could be more pushing long, careful. Yeah, pushing. One more. More. Nice. Oh. Nice. Oh. What was that? Foi gank do Fallen? Gank do Fallen ali, todo mundo tá falando, é o gank do Fallen. Obrigado, Fallenzão, você é um cara sensacional e cada dia eu te admiro mais. Você, com seu jeito cativante de ser, o que você faz pelo CS, ninguém faz nada igual. Muito obrigado, você hoje fez a nossa noite. Estamos muito felizes em contar com a presença de todos vocês. E pra vocês que estão chegando agora, essa é a final do campeonato Rise of the Titans. Partida disputada entre Pratinhas FC e One for All. Esse é o segundo mapa da noite. Mais um round, e vamos lá. Tá, quem tá levando a melhor é o Pratinhas FC. Quem levou o primeiro mapa foi o One for All. Meu nome é Tad. E ao meu lado tem o meu comentarista oficial, Matheus Baliano. Beleza, pode falar. Opa, além de só ter que falar, você é referência pra nós todos, viu? Obrigado por ser quem você é. Você é foda. Vamos junto, narrador. Ah, e lembrando que... no Fallen, tá? Tô ali mais na mira. O que que tá rolando com o Wave aí? O ator de Fallen, preciso que você me responda DM no Instagram com urgência. Envia uma mensagem no chat aqui agora também. Fallenzão, estou sendo atacado pelo que você falou. Ué, o que que eu falei ontem? Que na sua live sempre encontramos polêmicas. Acho que foi isso, não foi? Qual foi, Wave? Tá de brincadeira, né? Tu tá de brincanagem, né, Wave? Tu tá de brincadeira. Não, tu tá de brincadeira. Uai, que mais que foi que eu falei? Aí não dá, hein, Wave. Você tá forçando a amizade. Você tá forçando a amizade. Pô, entrei pra dar uma moral na sua live e falei que você, que você tava falando ali umas coisas pesadas, não sei pra quem. E eu falei, ixi, tá tendo alguma polêmica aí na live do Wave. So, what I have said, you're shaking your head no, but let me tell you something, Jack. It's the truth. Number one. Number two. Number two, what I have proposed in the meantime is it used to be the filibuster the way it was. Sim, muito nas catardóide. Vê, vapa, um booster ou um pavo? Pô. Abda ni yangat. Ni, é menar olho, se tá frouxo, olho, tá alto, xinó. Oi! Formas! Hã? Kam rohi, mané? Dreid, lo, chato, ngusti. Pošne, zet, kam rohi! Hã? Oi! Ai, vi! Që shumë rogin këtë, poshën e zëtë, hej!